caminhada de 25 quilômetros de Gomira só pode ser descrita como uma descida até o inferno, numa versão atual de Coração das Trevas. Gente simples, camponeses e pastores de aldeias pacíficas foram tirados de suas casas. Tiveram as terras tomadas por militares e por uma força recém-descoberta. Aldeões foram forçados a buscar qualquer tipo de abrigo que encontrassem nas ruínas de outras aldeias ou aqui, no que restou de uma antiga fundição soviética. A violência recente tem sido atribuída a um grupo de guerreiros estrangeiros a quem os habitantes chamam de os Dez Anéis. Como podem ver, esses homens estão altamente armados e numa missão. Pode ser fatal para quem ficar no caminho deles. Sem vontade política ou pressão internacional, há pouca ajuda para esses refugiados. A minha avó, uma mulher pedindo notícias do marido, que foi sequestrado por rebeldes, sendo forçado a se unir à milícia para... se alguma organização internacional irá ajudar com suprimentos. Essas são as únicas notícias. Let's go! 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 Let's